eu sou o Guto Maranhão e hoje vou passar o solo da música Ela Não Estar Aqui, música do KLB, tá no tom de Dó maior. Essa música ficou dividida em uma parte, né? Tive aqui uma, duas partes, três partes, quatro partes, cinco partes, seis partes, tá? Tá no tom de Dó maior, KLB, ela não está aqui. Vou te passar o passo a passo aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho, né? Pode aparecer alguém dizendo que tá errado aí, mas é a maneira que eu faço aqui, né? Eu não sou professor de música, não tenho pretensão de dizer que sou o cara, que eu sou o dono da verdade. Eu apenas vou passar o solo do jeito que eu faço, tá bom? Atendendo pedidos aí de amigo do canal. Então se inscreve aí no canal, ativa o sininho e comenta, né? Se esse vídeo te ajudou, comenta aí embaixo, tá bom? Então vamos lá. Tá no tom de Dó maior, né? O solo é assim como eu já fiz aí na entrada, então vamos lá. Como que vai começar aqui a primeira parte, ó? Você vai, com o dedo 1 aqui, você vai digitar aqui, né? Vai apertar aqui. A Mi e a Si na casa 8, ó. Aí você vai puxar as duas, ó. E vai, com o dedo 3, você vai fazer um martelo aqui e puxar, tá? É um hammer-on e um pull-off. Um ligado aqui, né, ó. Então vai ficar assim, ó. Vai iniciar assim, ó. Prendeu o Mi e Si na casa 8 e vai martelar na casa 10. Ó. Somente a corda Si você vai martelar, tá? Na casa 10 e puxar, beleza? Mi e Si, casa 8, puxa, martela só assim na casa 10 e puxa, ó. Tá? Para puxar, você vai puxar as duas, que é Mi e Si. Na hora de martelar, você vai martelar só assim na casa 10, tá? Ó, e puxar, ó. Veja bem que o efeito é esse, ó. Bate, martela, né, ó. E puxa, tá, ó. Saindo daqui, você vem pra casa 3. Vai apertar de novo a Mi e a Si. Vai puxar as duas, vai fazer o mesmo efeito daqui que você fez atrás, aqui na casa 10, tá, ó. Mi e Si, casa 3, toca as duas, martela a Si na casa 5 e puxa, né, ó. Na sequência, toca a corda Sol, casa 5, tá? Ficando assim, ó. Tá? Aí você vai fazer o seguinte. Você vai tocar Ré, casa 5. Martelando na Ré, casa 7, puxando, ó. Depois Lá, casa 5. Martelando na Lá, casa 7. E puxando, ó. E aí vai tocar Lá, casa 3. Ficando aqui a primeira parte, ó. Beleza? Essa é a parte 1, tá bom? Espero que você entenda, vai ter aí a tablatura, tá? A parte 2, você vai fazer o seguinte, você vai tocar Mi, casa 3. E Lá, casa 3, ó, separado, tá? Uma de cada vez, ó. Mi, casa 3, Mizão. Lá, casa 3. Toca Lá, casa 5 e arrasta pra Lá, casa 7. Tá? Aí depois você vai tocar Lá, casa 5, martelando na Lá, casa 7 e puxando, ó. Aí vai tocar Lá, casa 3. Mi, casa 5. Lá, casa 3, toca e puxa para Lá, casa 5. Beleza? Ficando aqui a parte 2, ó. Beleza? Ainda tem um pedaço aqui da parte 2, tá? A gente fez a primeira parte lá, a parte 2. Ainda tem coisa aqui da parte 2 que eu deixei bem grande para ficar em menos partes, tá bom? Então, o início da parte 2, como já foi ensinado, ó. Aí na sequência você vai tocar Ré, casa 5, martelando na Ré, casa 7, ó.
depois Sol casa 5, Ré casa 7, Sol casa 5, martelando na Sol casa 7, depois você toca Sol casa 5, martelando na Sol casa 7 e puxando, ó. E depois Ré casa 7. Ficando aqui, né, ó. Tá bom? Essa é a parte 2. Que a parte 2 inteira vai ficar aqui, né, ó. Tá bom? Essa é a parte 2 inteira. Repetindo, a parte 2 fica assim, ó. Tá bom? Aí a gente vai para parte 3, tá? Parte 3 você vai tocar aqui, ó. São acordes, tá? Você vai tocar Mi casa 13 e Sol casa 14, tá? Mi casa 13 com dedo 1 e Sol casa 14 com dedo 2, ó. Vai tocar 3 vezes, ó. Tá? Aí depois você vem para Mi casa 12 e Sol casa 12. Toca 2 vezes. Depois, nas mesmas cordas, na casa 10, ó. Que é Mi casa 10, Sol casa 10. Depois, Mi casa 8 e Sol casa 9. Toca 2 vezes. Beleza? Repetindo aqui no início da parte 3, ó. Mi casa 13 e Sol casa 14. Você vai tocar 3 vezes, ó. Depois, Mi casa 12, Sol casa 12. 2 vezes. Mi casa 10, Sol casa 10. 2 vezes. Mi casa 8 e Sol casa 9. Mi casa 8 e Sol casa 9. 2 vezes. Aí a gente vem, né, para finalizar a parte 3. Si casa 6. Si casa 5. Si casa 6, Si casa 5, Si casa 6, toca e desliza para Si casa 8. Então a parte 3 vai ficar aqui, ó. Que é 3 vezes, né? Tá? A parte 3 vai ficar assim, ó. Beleza? Mais uma vez, só o início aqui da parte 3, ó. Vai tocar 3 vezes Mi casa 13 e Sol casa 14, ó. Aí depois você vem Mi casa 12, Sol casa 12, 2 vezes. Mi casa 10, Sol casa 10, 2 vezes. Mi casa 8 e Sol casa 9, 2 vezes. Aí você vem Si casa 6. Si casa 5, Si casa 6, Si casa 5, Si casa 6, toque e arrasta agora para Si casa 8. Beleza? Ficando aqui, ó. Beleza? E aí a gente vai para parte 4, tá? Parte 4 é o seguinte, ó. Si casa 6, Si casa 5, Sol casa 7, Sol casa 5, Sol casa 7, toca Sol casa 7 novamente e desliza para Sol casa 9 e Ré casa 7. Você vai fazer por 2 vezes, tá? Sol, Si casa 6, Si casa 5. Sol casa 7, Sol casa 5, Sol casa 7, Sol casa 7, toca e desliza para Sol casa 9 e Ré casa 7. Essa é a parte 4, tá? Que vai ficar assim, ó. Como ela é feita 2 vezes, né? Beleza?
beleza? Essa é a parte 4. E aí vamos à parte 5. Você vai tocar Sol casa 4, Sol casa 5, Sol casa 7. É isso aí mesmo, tá? Ó. Sol casa 4, Sol casa 5, Sol casa 7, Si casa 8. Aí Sol casa 7 com bend para Sol casa 9, né? Sol casa 7 com bend para Sol casa 9. Sol casa 5, Ré casa 7 e Sol casa 5. Ficando aqui, ó, a parte 5, ó. Repetindo a parte 5, Sol casa 4, Sol casa 5, Sol casa 7, Si casa 8, Sol casa 7 com bend para Sol casa 9, Sol casa 5, Ré casa 7 e Sol casa 5. Ficando aqui, né, ó. Tá bom? E aí a gente vai pra parte 6 e final, tá bom? Vai ter a tablatura aí pra cada parte, tá? Se você conseguiu fazer esse solo, é só você comentar aí embaixo, tá bom? Então, a parte 5 foi isso aqui, né? Aí a gente vai agora à parte 6, né? Ó. Você vai tocar Lá, casa 5, toca e martela na Lá, casa 7, ó. Aí toca Ré, casa 5, Lá, casa 5, Lá, casa 3. Aí vem aqui, toca Mi, casa 3, martelando na Mi, casa 5 e puxando, ó. Depois Lá, casa 5, toca, martela na Lá, casa 7 e puxa, ó. E toca Lá, casa 3, tá? Que vai ficar assim, ó, a parte, né, a parte 6, ó. Repetindo aqui, ó. Agora eu vou fazer mais uma vez lento, tá? Você vai tocar Lá, casa 5, toca e martela da Lá, casa 7. A corda Lá é a quinta corda, tá? Então toca Lá, casa 5, martelando na Lá, casa 7, ó. Na sequência, Ré, casa 5. Aí Lá, casa 5. Lá, casa 3. Aí toca Mi, casa 3, martelando na Mi, casa 5 e puxando, ó. Dá pra ouvir aí, né, ó. Mi casa 3, toque e martela na Mi casa 5 e puxa, ó. Aí você vai tocar na sequência Lá, martelando na Lá casa 5, martelando na Lá casa 7 e puxando, né? Na sequência, ó, você toca Lá casa 5, toque e martela na Lá casa 7 e puxa, ó. E aí você toca Lá casa 3. Beleza? Vai ficar aqui o solo, ó. Já morrendo aqui no acorde, tá? É necessário que você já conheça aí o que é o hammer-on, o que é o pull-off, né? Que a mistura dos dois gera o ligado. Mas aqui, como a gente tá usando em um solo que não vai tanto, a gente acaba não optando por chamar de ligado. Ligado geralmente é quando ele vai ter uma sequência de pull-off com hammer-on e a gente chama de ligado, né? Mas é necessário que você já conheça as técnicas, né? Se você ainda não conhece as técnicas, eu vou deixar um vídeo aqui nos cards que vai te ensinar como fazer o hammer-on, o pull-off, né, o sweep, para facilitar a sua vida aí quando você for fazer seus solos, tá bom? Um grande abraço, se inscreve aí no canal, ativa aí o sininho, né? Comenta se você conseguiu aprender. Se eu não me engano, foi minha amiga Nalva Rocha que pediu esse vídeo, né? Geralmente, como são muitos comentários, eu não costumo olhar o nome das pessoas, né? Mas eu tenho meu WhatsApp aí, se você quiser depois me adicionar e dizer: ah, foi eu que pedi esse vídeo, ou comenta aqui embaixo: ah, foi eu que pedi esse vídeo, consegui aprender, tá bom? Um grande abraço aí, te vejo no próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Tchau, tchau, um abraço, até lá!